Trapa aí, trapa aí. Ai! Não tô acreditando nisso. Pega, paralisa, paralisa, paralisa os druids, cara. Paralisa, paralisa, paralisa. Paralisa, caralho. Vai, vai. Bate CD, bate CD, bate CD. Arruma aí, bate CD, caralho. Bate, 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 bate. Rodei, rodei, rodei. Um, dois, três. Foi. Viu o corpo, caralho. Nem viu o corpo, bicho. Caralho, o que que ninguém roubou? Roubaram, deu um corpo, cara. Nossa, não dropou nada. Fundef, fundef, fundef. Bora. Caralho, triplo kill.